estás com o anjo. Esse fato que afinal é bem do nosso Alentejo. Depois dos alhos pisados e com a água a ferver, corta-se o pão mais um bocado, está pronto, vamos comer. É fácil fazer. Coentros e alho, coentros e alho, e água a ferver.
peito, esses teus lábios revestidos de luar. Maria, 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 os olhos da minha paixão. Thank you.